Olá, telespectador do Amazon Sat, eu sou o Abraim Baze e este é o programa Literatura em Foco. Hoje recebemos com muita alegria o professor, doutor, médico Aristóteles Alencar. E vamos falar de um nome, de uma pessoa que tornou-se o ícone na história do Amazonas, na área da saúde. Josefina Mello, um resgate importante desta enfermeira que escreveu páginas importantes da nossa história. Doutor, para que o nosso telespectador possa compreender quem foi esta mulher, eu lhe pergunto, quem é Josefina Mello? Quem foi Josefina Mello? Abraim, Josefina de Mello foi uma pessoa, uma amazonense, uma mulher amazonense, negra, que venceu inúmeros preconceitos e atingiu uma posição social, uma posição cultural muito elevada em nossa sociedade. Josefina era filha de uma senhora que nasceu em Barbados, uma barbadiana também negra, Dona Florence, e filha de um pastor protestante pernambucano chamado Juvencio de Mello. E desse casamento vieram as duas filhas. E Josefina, o pai tinha um sonho que ela fosse advogada. Ela era a filha mais velha e Emília, desculpa, ela é a filha mais nova e Emília a filha mais velha. E Josefina fez um curso em 1943, em plena Segunda Guerra Mundial. Ela cursava o clássico no estadual, o antigo clássico, né, que não existe mais, e foi fazer um curso de enfermeira da Cruz Vermelha no Instituto de Educação do Amazonas e tirou as melhores notas. Foi chamada pelo secretário de Educação, que disse: Josefina, você tirou as melhores notas, você não gostaria de ser enfermeira? Só com um pequeno detalhe, não existia escola de enfermagem em Manaus. Existiam algumas escolas de enfermagem no Brasil. E ela aceitou a ideia, embora desobedecendo o seu já falecido pai, que a queria como advogada, e aceitou o convite. Foi quando ela começou a vivenciar as primeiras experiências negativas. Era mandava o seu currículo, o secretário mandava o currículo, mandava a foto, e o currículo era devolvido, porque com a seguinte justificativa, que não preenchia os requisitos para cursar a enfermagem. Uma alusão indireta à sua cor negra. Como ela se autotitulada, eu sou preta. Josefina nunca disse, eu sou parda, eu sou morena, ela disse, eu sou preta. E isso causou um constrangimento, uma tristeza muito grande para ela. Mas o secretário continuou a insistir e até que enfim, na USP, na escola da USP, ela conseguiu entrar na segunda turma em 1943. Impressionante a dificuldade já no início da conquista de uma carreira que ela brilhou. Entre tantas que brilharam, ela brilhou mais. Essa é a verdade. Agora, ela tem uma contribuição importante, seja na faculdade de onde ela lecionou por muito tempo, seja na Santa Casa de Misericórdia, seja na formação de novas enfermeiras. Fale um pouco dessa passagem dela pela faculdade e, naturalmente, pela Santa Casa, que enquanto esteve na administração dela, permaneceu viva e aberta. Doutora Josefina de Mello, ela era uma pessoa obstinada. Então, em contato com os familiares, nós tivemos conhecimento, por exemplo, que ela estudava, ela morava, a casa dela existe ainda, ao lado do cemitério São João Batista, na rua Major Gabriel, bem em frente àquela banca de revista que existe lá. Então a mãe dela, Dona Florence, saía, atravessava, ia até o cemitério, coletava cera derretida do cruzeiro e confeccionava velas para Josefina estudar pela madrugada. Então já era uma senhora viúva, Josefina sendo a filha mais nova. E
Josefina tocava muito bem violão e cantava em inglês, porque Dona Florence, como era conhecida Miss Florence, por ser inglesa, de cidadã inglesa, Barbados era uma possessão, era uma colônia inglesa. Isso. Miss Florence a educou em português e inglês. Então ela cantava na Rádio Baré, até para juntar um pouco de dinheiro para ajudar a família, que era constituída pela mãe e pela irmã. Então ela foi vencendo barreiras, e ao retornar da escola da USP, ela já era bolsista da Fundação SESP, e ela fez um curso de saúde pública na Universidade Americana de Minnesota, isso no ano de 1949-1950. Observe que nesse mesmo estado, nessa mesma cidade que ela estudou, há apenas 2 anos foi morto aquele senhor George Floyd, sob o joelho de um soldado, de um policial americano. Branco. Então, você pode calcular a questão do preconceito racial naquela época. Ela venceu tudo isso. Tá certo. Eu peço licença do Dr. Aristóteles e de você, telespectador, para um pequeno intervalo, mas me aguarde, porque vamos voltar em seguida falando de Josefina de Melo, falando desta biografia que chega, embora atrasada, mas chega em boa hora. Me aguarde, voltamos já. Como falei, era rapidamente, estamos de volta. Eu converso com muito prazer com o professor doutor Aristóteles Alencar. E falamos desse livro importantíssimo, um livro biográfico, Josefina de Melo. Doutor Aristóteles, é uma pergunta que eu sempre faço, porque nomes importantes da história do Amazonas ficam esquecidos na sombra da poeira e há pouco interesse de resgate. E o senhor, como médico, resolveu trazer a lume a biografia da professora Josefina de Melo. Por quê? O que lhe estimulou a fazer esse trabalho? O senhor, que é um pesquisador nato, e eu conheço muito de perto o seu trabalho. Olha, foi um motivo muito simples. Eu lecionei na escola de enfermagem a disciplina de anatomia e fisiologia humana durante 10 anos. E nesses 10 anos, eu tive a oportunidade de paranifar 4 turmas. E um ambiente assim, muito, muito seleto, muito organizado, no qual eu aprendi muito. A enfermagem é uma profissão muito disciplinadora. E nessa oportunidade conheci a doutora Josefina de Melo. E tornou-se depois minha paciente no consultório e tornou-se minha amiga. E tive a oportunidade, infelizmente, de acompanhar seus últimos momentos de vida. Na época eu era diretor do Hospital da Polícia Militar e a internei, onde ela ficou seus últimos momentos de vida. E após o falecimento da doutora Josefina de Melo, a professora Iraildes, que morava ao lado, antes de viajar para Belém, que já está falecida também, já é falecida, entregou-me um currículo, FITER. Isso tem mais de 25 anos. Elaborado pela própria doutora Josefina em máquinas datilográficas. E eu fiquei com aquilo, com aquela intenção de um dia poder fazer uma homenagem para a querida amiga. E as coisas vão acontecendo, vão acontecendo, e eu comentei com várias pessoas, entre elas a professora Nair, a professora doutora Nair Chase, que também é descendente de barbadianos, tinha afinidades familiares com a doutora Josefina, e ela lembrou muito bem que a doutora Josefina faria o centenário de nascimento em 2020, porque ela nasceu em 21 de maio de 1920. Aí veio a pandemia. A pandemia veio e atrapalhou todos os planos. Nós iríamos comemorar o centenário de nascimento
com o lançamento do livro. Mas a pandemia, você sabe muito bem, atrapalhou tudo. Então, Abraham, a ideia surgiu basicamente da posse de um simples currículo vitae e que nós não tínhamos nada, absolutamente nada assim, palpável sobre a história maravilhosa de Josefina de Melo. Maravilhosa, você tem razão. Foram noites indormidas, foram viagens, você foi aos Estados Unidos, você viajou muito, buscou muito. O livro tem uma riqueza iconográfica fantástica. Vamos falar dessas dificuldades de encontrar essas peças para juntar a história. Foi. A doutora Nair, que é professora da Escola de Enfermagem, ela pertence à ABEM, a Associação Brasileira de Enfermagem Regional do Amazonas. E lá tinha algumas fotos antigas de um congresso realizado aqui em Manaus, em 1971, no qual a doutora Josefina foi escolhida a enfermeira do ano do Brasil. Do Brasil? Do Brasil. 1971. Pois bem, nós marcamos um encontro no Manauara Shop, sentamos, verificando as fotos, e só conhecíamos quem? Doutora Josefina, o governador João Walter, pouquíssimas, e algumas professores de escola, da escola de enfermagem, a qual nós tínhamos convivido anteriormente, mas a maioria das pessoas era desconhecida. Então, procuramos professoras antigas aqui de Manaus, professora Vera Montenegro, professora Araci Regis de Menezes, que não conheciam, não lembravam mais quem eram aquelas pessoas. Então, Abraham, a batalha, a luta da pesquisa começou nesse momento. Com tantas figuras ao lado de Josefina, pessoas abraçando Josefina, pessoas beijando, cumprimentando, eram pessoas que eram queridas a ela. E foi com a surpresa, como você falou, noites indormidas, foram várias noites e várias madrugadas para descobrir. Ela conquistou tudo. Nós podemos dizer que para um ser humano, tudo que é possível se conquistar numa área de atuação de trabalho, ela foi vencedora. Eu queria que você citasse algumas. Olha, a doutora Josefina, ela tinha uma característica. Primeiro, ela era fluente no inglês. Então, isso permitiu que ela viajasse para fora. Que ela viajasse várias vezes para fora do país, representando o país. Tanto em países de língua espanhola, como em países de língua inglesa. Então, quando havia qualquer evento internacional da enfermagem, Josefina de Melo, aqui em Manaus, na região norte, era lembrada e ia representando o Brasil. Isso que é interessante. Isso que é interessante. Então, a moderna enfermagem deve muito ao trabalho de Josefina de Melo, porque junto com as pioneiras, conforme diz a doutora Taka Alguisso, que é a professora doutora Taka Alguisso, foi contemporânea da doutora Josefina de Melo num curso que elas fizeram juntas em 1975 no Rio de Janeiro, no livro Docência. Então, a doutora Taka denomina as pioneiras da enfermagem. Então, Josefina faz parte desse grupo de pioneiras da enfermagem. Então, todos os ganhos da profissão atualmente devem ao trabalho dessas pioneiras, nas quais nós incluímos Josefina de Melo. Tá certo. Novamente, peço licença ao doutor Aristóteles e você, telespectador. Mas lembro, é rápido. Voltaremos em seguida. Me aguarde. Chegamos para o terceiro bloco e eu quero lembrar que estamos gravando no Seringal Hotel com esta mesa deliciosa. Claro, nosso convidado, o professor doutor Aristóteles Alencar, médico humanista, membro da Academia Amazonense de Letras e seu atual presidente. Doutor Aristóteles, podemos dizer que esta senhora foi a gigante da enfermagem no Brasil e no Amazonas? Sim, com certeza. Doutora Josefina de Melo, ela participou da criação, por exemplo, do Conselho Federal de Enfermagem, cuja diretoria ela participou como membro das primeiras diretorias, participou da criação do Conselho Regional de Enfermagem do Amazonas, no qual ela indicou a primeira presidente, a enfermeira Graça Canavati, que foi chefe da enfermagem da Beneficente Portuguesa. Trabalhou em diversas comissões estaduais, comissões de cultura, educação, serviço social. Ela
era aproximadamente em 4 governos diferentes e consecutivos, ela foi chamada para participar, para emitir pareceres dos conselhos os conselhos existentes da época, né? Conselho de Cultura, Conselho de Saúde, a criação do Hospital Getúlio Vargas, ela participou. Ela, juntamente com o doutor, um médico antigo, pediatra, era de, a única enfermeira. Tinha um médico e o secretário de saúde, só. Somente os 3. Eu confesso que fiquei muito feliz com a chegada do livro, porque como historiador eu tenho tendências de gostar de biografia, eu gosto de biografia. Como é que você está se sentindo nesse resgate? Como é que você avalia esse trabalho que você fez com muita generosidade para resgatar a história dessa mulher? Abraham, eu acredito que, como médico, eu estou dando a minha participação, a minha contribuição. A doutora Taco Alguisso, lá em São Paulo, quando eu viajei para visitá-la e passamos um dia conversando sobre Josefina de Mello e as pioneiras, ela ficou agradecida por eu estar, assim, prestigiando a profissão da enfermagem. Porque a medicina sem enfermagem ainda existe. Elas trabalham em conjunto para o benefício do paciente. Eu acredito que... E uma coincidência, falando com ela, eu estive em 2020, exatamente no início da pandemia, e ela disse: doutor Aristóteles, é uma grande coincidência, porque o ano passado, final do ano passado, que seria 2019, uma amiga da Alemanha me ligou pedindo que escrevesse a biografia de 5 enfermeiros brasileiros do século XX. E Josefina foi colocada. Então, no livro consta o resumo biográfico de Josefina de Mello em alemão, como um dos 5 enfermeiros do século XX do Brasil. Então, eu me sinto muito feliz em poder retribuir tudo que ela fez, não só como amiga, como paciente, mas como profissional de enfermagem, como cidadã. Academia Amazonense de Letras. O senhor agora é o presidente da academia, recém-eleito e já tomou posse. Fale dos planos. Olha, a academia é um órgão muito complexo. Ela alberga inúmeras pessoas de diversos potenciais artísticos, poetas, escritores, músicos, né? E é um sonho que nós temos é que a comunidade interaja mais ainda com a Academia de Letras. Já tem havido, eu participei juntamente com você sábado passado, que é um trabalho da gestão do presidente Roberto Braga, as crianças e pessoas, pais e filhos, fazendo uma visita turística pela cidade, e a conclusão do passeio foi dentro da Academia de Letras. E você viu que eles ficaram encantados. Então a ideia é despir, tirar esse muro de, vamos dizer assim, inacessível, e fazer com que as pessoas adentrem a academia. Que nós possamos ser mais populares, vamos dizer assim. E já tem sido. Já tivemos show de boi, né, de músicas folclóricas dentro, e aumentar cada vez mais isso aí. Eu não posso deixar de perguntar dos planos para o futuro, porque eu acredito que este livro já mereça uma segunda edição. A história desta senhora é, de certa forma, uma história importante, não só para a área de saúde, mas para a cidade de Manaus, para conhecer um pouco. E conheço seu trilhar pelas pesquisas, o que que nós estamos pretendendo para o futuro? Próximo livro, quem sabe? Naturalmente, o que você puder falar. Claro. Um agradecimento especial tem que ser feito à jornalista Narcélia Ossami, que sempre me ajudou na revisão, ideias do texto. E ela mesmo disse que lamentou muito não ter tido a oportunidade de encontrar Josefina de Mello. Que a Narcélia gosta de fazer biografias de personagens, matérias com pessoas. E através da Narcélia, eu conheci a jornalista, a professora da universidade, Vânia Vieira. E Vânia disse o seguinte, que uma coisa que me marcou muito. Eu falei: olha, eu não sou escritor, não sou profissional da literatura, eu sou um médico, com a intenção de fazer esse livro.
E ela disse: doutor, não se preocupe, a vida de Josefina de Melo não cabe só em um livro. Ela tem que ser escrita em vários livros. Então, que esse livro sirva como uma semente, né, que germine na alma das pessoas que conviveram com ela, as alunas, as professoras da escola de enfermagem, e a partir daí surjam mais trabalhos. Porque se você procurar na literatura nacional, existe muita coisa sobre Josefina de Melo. Primeiro porque foi a primeira enfermeira negra do Brasil. E segundo pelo trabalho que ela realizou. Mas nós precisamos, assim, de mais trabalhos aqui locais, de pessoas que tiveram mais proximidade com ela. Tá certo. Doutor Aristóteles, estamos chegando ao final do nosso programa e agora o meu amigo tem a oportunidade de se despedir e naturalmente deixar seus agradecimentos. Eu agradeço a você a oportunidade, como sempre, brilhante. A literatura amazonense muito deve a você por esse trabalho. E a sorte que nós temos é que esse trabalho está em mídia, está guardado. Porque nós temos, por exemplo, Adriano Jorge, um dos fundadores da Academia de Letras, que dizia ser um grande orador, mas naquela época não tínhamos um Abraim Base para fazer o registro. Então, Abraim, o agradecimento especial a você. Um agradecimento a todas as pessoas que contribuíram para a confecção do livro. Doutora Anaí Chase, as amigas contemporâneas da doutora Josefina, doutora Taco Aguiço, lá em São Paulo, a família, que foi fundamental na disponibilização de fotografias, documentos, para poder reunir esse acervo. Obrigado a todos. Bom, chegamos ao final do programa e eu quero convidar você, aluno de enfermagem, procure ler este livro, Josefina de Melo, biografia do professor doutor Aristóteles Alencar. Chegamos ao final do programa e eu quero te convidar porque na próxima semana haverá um novo programa para você. Eu vou aguardar você e promovo este novo encontro na certeza de que ele acontecerá, porque Deus haverá de permitir. Um forte abraço e até a próxima semana. Até lá!